Fala, rapaziada, amigos, visitantes, inscritos, sejam todos bem-vindos. Essas peças aqui é o item 02031, com selo de originalidade da fábrica. Produto descrito como coletor de escape 02031 do motor Vertex 18 do HSP Bug 1/10. Vai com uma junta, você vê a juntinha verde aqui, junta verde. Tá aí o coletor de escape. Para o motor Vertex 18, deixa eu virar, vamos virar aqui para você olhar o outro lado. Novinho, né? Peça novinha. Quem fez a compra foi a Patrícia, quem vai receber a entrega é o Edson, da cidade de Pinhais, Paraná. Assim fica mais fácil visualizar, né? Tá aqui, ó, coletor de escape. Muito bem. Precisando, dê um grito, fale com a gente, tamo junto. Pedix comercial. Vamos colocar mais próximo aqui. A peça junto com a identificação. Pedix comercial, aquele abraço.